Cara, uma das melhores experiências que eu tive trabalhando com ilustração e arte há mais de 10 anos, tá no Beco fazendo uma arte tão temática assim, né? De um filme tão incrível também, que é uma coisa que eu fiquei muito feliz de ter gostado tanto do filme. Acho que só ajudou assim ao projeto. Então, cara, foi uma experiência, velho, incrível assim de poder ter feito essa arte. Ele é o meu maior trabalho em todos os sentidos, né? Tanto de tamanho, o trabalho é uma parede gigante, num lugar mágico de São Paulo, né, onde um templo de arte aqui. A gente tem, cara, arte literalmente de todos os lados. E também grande no sentido de responsabilidade, né? Tipo, você vê um filme, você não poder falar sobre isso, você desenvolver uma ideia com aprovações oficiais. Então, cara, foi assim, muito cansativo, mas também muito recompensador. Eu acho que todo o trabalho que a gente teve valeu a pena. Nesses praticamente 15 dias corridos de trabalho que a gente teve. Quando eu assisti o filme, antes, né, a gente viu o filme já bem antes de a gente começar o mural, acho que foi literalmente uma semana antes de a gente começar. Cara, eu pirei, assim, eu falei, cara, é muito melhor do que eu imaginava. Legal. Então, tipo, o filme me contagiou muito, assim. Ah, that's it? For you. Yeah. All of it. Come on. Come on. Pra pintar essa parede, assim, foi essencial eu ter amado o filme. Eu ter a chance de fazer no Beco do Batman, o meu Batman preferido. Né? Não só um Batman, mas fazer o Batman que eu mais gosto. Então, tipo, esse filme ele vai ficar marcado pra mim a vida inteira, não só pelo fato dele ser um filme incrível que eu pude ver antes. Toda essa experiência de ver o filme antes também foi muito legal. Mas por esse trabalho, eu acho que isso aqui foi uma coisa incrível, assim, que não vai dar pra esquecer nunca.